Se bota pra mim, simbolicamente, o candidato Erasmo está aqui para fazer uma oração simbolicamente. E claro, creio que vai ser todas as carreatas irão terminar aqui. Eu acho. Que assim seja a vontade do povo, a vontade de todos que estão aqui presentes. Não deixe o mundo se ver a frente.